vamos partir para a higienização. Nesse corredor, esse pendente vai sair. Eu vou colocar dois trilhos eletrificados de 1 metro para cá, com o spot aqui, a mesinha de telefone. E dali para lá, um trilho de 1 metro com o spot para aqui, para essa porta aqui, e outro aqui para baixo. É o que vou fazer após a higienização. Primeiro, a aplicação com Zenith diluído 10%. Já está desencrustando tudo. Depois eu vou retirar com água, com a pulverizadora. Vou deixar agir. Enquanto isso, eu vou lá lavar essa frente. Isso aqui no mesmo local, aqui no Flamengo, R$ 200. Se quiser que eu leve lá para baixo, desmonte, lave, aí vai ser uma limpeza. Aí é 450. Vamos deixar agir. Ml 127 volts. Quando eu liguei pela primeira vez, para ver se ele estava refrigerando, ele estava refrigerando bem pouco. Agora, ao ligar, ele já refrigera no máximo, em torno de 12 graus. O refrigerador está limpo. Totalmente limpo. Então, a troca de calor
aqui do gás. Esse apartamento eu venho uma vez por ano há mais de 10 anos. Agora estou aqui melhor equipado e cobrando mais caro. Misericórdia! A parte de trás do aparelho tem uma bandeja coletora, eu que instalei, que é um dreno coletivo. Toda a sujeira está saindo por trás. Aqui na frente nós temos esse prédio que foi até comprado pelo Eike Batista, depois passou para o Rio, na Nacional. Ele está sendo vendido com 3 vagas na garagem, apartamento. Mas ali à frente tem um pão de açúcar. Ele vai ter obra aqui para mim, porque... Parece que está tudo vendido antes de fazer esse retrofit. Uma bagatela aí de 3, 4 milhões cada um. Vixe! Vamos partir lá para o trilho eletrificado para 3 spots. Tem preto, tem branco. Essa aqui é a emenda. Essa emenda tem essa reta L, T e X. Então, você pode fazer para cá, para cá, para cá, como você queira. Aqui é o lado da alimentação. Vou soltar aqui esse parafuso para ver. Introduz e aperta. E esse vai encaixar nesse. Conecta os cabos e recoloca a tampa. Olha aí, trabalho do Gilson eletricista, trilho eletrificado. Eu joguei um pouco para o quadro, tá? E aquele para a porta.
Eu vou até sugerir colocar mais um aqui, virado para esse quadro aqui, ó. Dois de um lado, dois do outro. Vai ficar show de bola. Hein, meu querido? Quanto é que vale isso aí? Trezentinho. Aqui. É até para equilibrar mais um ali no meio, para aquele quadro aqui ficar melhor. Vou dar a sugestão. Isso aí eu nem compro, que é só encaixar e girar. É hora da merenda! Moqueca de camarões, farofa de dendê, arrozinho branco. Espumaçante, hein? Na panela de barro. Vou regar isso aqui com azeite. Andorinha. E para acompanhar, meia palavra. Misericórdia. Isso foi só aquilo. Limpeza, higienização de um ar-condicionado, de janela e trilho para spot. Você vê que está fraco aqui no canto. Agora ali, petit gâteau. Guatau podría estar el papá de Pepe metido allá adentro, muchachos. Su historia, Dios mío.